senhor do creche que deu o guarda-chuva no autocarro. Uma senhora usou o chapéu de chuva para afrontar a dama. O outro senhor usou o guarda-chuva para fazer um taco de golfe. Taco de golfe? Agora o Afonso, pode ser? Diz Afonso. Sim. Sim. O senhor que comprou o guarda-chuva também foi, deixou o guarda-chuva no mesmo autocarro que o senhor de Cachimbo foi. Como é que acaba a história? O senhor de Cachimbo encontrou o guarda-chuva no mesmo lugar que ele deixou. Eu penso que estava todos os dias naquele autocarro. Mas andou uma longa viagem. E gostou muito. É verdade, o nosso chapéu de chuva tinha feito uma grande viagem. Vitória, Vitória, com você está. Vitória, Vitória, com você está. Pronto, tá bom. Obrigada.